prazo de validade. Reflexão. Vamos lá? Demonstre o seu amor hoje, como se você estivesse numa despedida. Fale com as pessoas de tal modo que elas guardem de você as palavras mais ternas. Não perca a oportunidade de mostrar o seu afeto a cada pessoa que cruzar o seu caminho hoje. Não adie o amor, não adie o sorriso, o olhar de luz, a boa palavra, um abraço caloroso e o beijo de ternura. Porque ninguém sabe se amanhã reencontraremos essas pessoas. Um dia sem amor é um dia perdido. É um dia que não volta mais. Somos espíritos imortais, mas a experiência na Terra tem prazo de validade. E ninguém sabe quando este prazo expira.